Você olhando essa imagem aqui, você consegue ver algum erro? Se a gente reparar, a gente vai ver que a base aqui do pescoço tá bem alinhada com relação à base da onde começam as costas, né? E isso tá errado. Na verdade, essas costas devem começar um pouco mais acima, tá? Reparem que as costas começam mais acima do pescoço, então faz esse ângulo aqui.